Ai, ainda bem que eu queria ir à praia hoje. Eu tenho 2 dias de folgas por semana. Amanhã não podia ir à praia. Podia ir hoje. E o tempo não colabora. Mas pronto. Mudança de planos à parte. Vamos sair um bocado de casa, que é para não estar sempre casa, trabalho, trabalho de casa. Porra, vocês também com os vossos pais servem de estafetas? É que eu sirvo, a minha mãe aproveita-se um bocado que eu estou de folga. Então tem que ir aqui, tem que ir ali, tem que ir aqui, tem que ir ali. Então agora anda a fazer tipo estafetas. Ela precisa de ir a um sítio, eu deixo. Ela precisa de ir a outro, eu deixo. Minha vidinha agora é assim. E outra coisa, eu sei que o meu cabelo está a pior cagada, mas... Acontece que amanhã, em princípio, se eu tiver coragem, eu vou fazer qualquer coisa a este cabelo. E então ele não pode estar completamente limpo, if you know what I mean. Este cabelo está o ó. O ó. Eu só fui à praia e já estou cansada. E nem sequer estive lá a apanhar banhos de sol. Andei lá de um lado para o outro. Mas estou cansada. Ai, pai do céu. Tenho que ir fazer cenas em casa. Tipo... cobrir aquelas frestinhas dos azulejos no chão. Porque já fiz isso na cozinha toda e agora falta na varanda. Eu até me custa pensar. As palavras não me saem. Anyway, tenho que pôr mãos ao trabalho, senão aquilo não sai fazer sozinho. Um panda.
que lhe há imenso tempo. E sei lá, hoje apeteceu-me. Mas eu, das últimas vezes que me maquilhei, eu comecei a desmaquilhar-me com um método de limpeza tipo de duas fases, que é primeiro usar o óleo desmaquilhante. Vocês, como viram, metem literalmente na cara e limpam, e esta maquilhagem derrete toda. Aliás, eu não fiquei com restos nenhuns aqui por baixo. Quando eu limpava com água micelar e algodão, às vezes ficava tipo aqui com bocadinhos de rímel. Depois disto, venho com o gel de limpeza para tirar algumas coisas que ainda possam ter ficado. Este sistema tipo de dupla limpeza, por assim dizer, é bastante eficaz e eu não tenho ficado assim com grandes borbulhas. Acho que me têm aparecido tipo nesta zona aqui é mais por causa do uso de máscara, porque até nem tenho usado muita maquilhagem. Mas, yeah, vou agora usar este. À noite eu costumo usar um creme hidratante assim mais forte, porque apesar de eu ter a pele um bocadinho oleosa tipo aqui nesta zona, o resto da minha pele fica muito seca. Então eu costumo usar este aqui, que por acaso nem tem rugas. Não sei se está a fazer alguma coisa, mas eu gosto dele porque também não tem muito cheiro e coisas com fragrância fazem com que eu tenha mais borbulhas. Portanto, eu uso este, tenho andado bem com ele e ele é do Lidl, é bastante barato até e é bom. Depois, se eu tiver alguma borbulha ou assim, eu costumo utilizar isto e deixar durante a noite. Isto faz milagres, seca a mesma borbulha. Muito bom, escusamos de andar a espremer e ficar com marcas. Mas, se ficarmos com marcas, eu uso este aqui, da SVR. Eu já o uso, pai, há uma semana e meia, para aí. Não, duas semanas, acho que sim. E eu costumo meter nas marcas e elas realmente estão a ficar mais uniformes com o meu tom de pele, por assim dizer. Portanto, this is good. Basicamente ponho onde tenho marcas de borbulhas, tipo. Pronto, é isto que eu faço à noite, para limpar a minha cara e assim. E pronto, é isto. Amanhã tenho que me levantar cedo para acabar aquilo da varanda, porque à tarde vai acontecer aqui magia, não é? E não sei quanto tempo é que aquilo dura, e eu supostamente tenho que deixar aquilo da varanda pronto ou amanhã. E é isso. Vou dormir. Moro, moro! Bom dia! Alegria! Ai, queria ter dormido mais. Mas pronto, tenho que ir acabar aquilo da varanda para depois ir ao cabeleireiro, para coisa. E já, yeah, tenho que trocar esta roupa para não sujar toda com aquela massa. Portanto, eu vou trocar de roupa e vamos pôr mãos à obra, porque aquilo demora muito tempo e eu tenho pouco tempo. Ainda não acabei tudo. Eu já não posso ver aquilo à frente. Mas eu tenho que me despachar, só tenho tipo meia hora para tomar um duche e comer e tudo e tudo. E por isso, tenho que me despachar. E quando vier, acabo o resto. I don't care. Já tomei um duche, já me vesti, já comi e agora vou à dita cuja transformação. Não sei o que é que vai sair daqui. Ainda tenho um bocado de medo. Mas o meu cabelo está até aqui.
e está castanho escuro. Então, eu não me estou a conhecer. Estou a gostar, mas ainda é um bocado estranho. É a primeira vez que pinto, por isso... Ai, não sei. Está bem natural. Olha, não sei, digam-me o que é que acham. Eu gostei. Agora... Vamos ver depois, tipo, se isto abre mais um bocado a cor ou não. Eu queria que ele se mantivesse assim, mas se eu apanhar sol, claro que isto vai alterar um bocado. Para mais, claro. Mas... Ai, gostei! E agora de cabelo arranjado e pintadinho de fresco. Vou ter que ir acabar de fazer aquela nhanha. Basicamente eu tenho que ir acabar de fazer aquilo na varanda. E depois vou editar isto e descansar um bocado, porque amanhã volto ao trabalho. E é isso. Bora lá. Então, eu já acabei de fazer aquilo que tinha a fazer na varanda e agora vou editar a foto de capa do vídeo, a thumbnail, porque é sempre a primeira coisa que eu faço mesmo antes de editar o vídeo, eu edito a foto de capa, é a parte que eu mais gosto, para ser sincera. E depois vou jantar, depois vou agarrar o meu computador e editar o vídeo em si. E é isso. Não vou fazer assim mais nada de especial hoje que seja útil gravar. Por isso, ficamos por aqui no vídeo. Espero que tenham gostado. E é isso. É isso. Espero que tenham gostado do vídeo. E vemo-nos num próximo. Bye!